Em um tempo onde uma família sorriu mesmo em dificuldades, a força do bem prevaleceu. E com o decorrer do tempo, a idade veio a separar vidas unidas e distantes, ficaram na memória os momentos ali vividos. E hoje, após uma demolição, assim que meus passos foram dados no local, algo que ali habitou negativamente foi expulso, mas permanecendo migratoriamente ao redor, atingindo o local mais próximo. Após manifestações, fui chamado, e com uma intensa comunicação, mais uma vez estou aqui para encarar face a face o que os vossos olhos mostram agora. Mal despacho 3, negatividade sobrenatural. Pessoal, beleza? Um forte abraço aí de Ulisses Deadline. Hoje vídeo pancada para vocês. Obrigado pelo carinho de todos. Obrigado pela presença de todos. Um forte abraço. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vídeo pancada para vocês. Você é louco. Mais uma vez aqui. Tô usando a lanterna de peito aqui, pessoal. E a lanterna de testa, tá? Cara, você é louco. Vocês estão escutando automóveis passar, caminhões aí, ó. Tem uma estrada logo próxima aqui, certo? Você é louco. Pessoal, pra quem nunca assistiu o vídeo aqui, tá? Quiser tá entendendo sobre a história do local. Há muito tempo atrás, eu gravei um vídeo no local. Ao lado aqui, onde não existe mais, certo? Está ao lado. O local era datilografia, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui rápido, pra que vocês entendam que não existe mais, certo? Olha isso, é bem próximo, tá? O local foi demolido. Pra quem assistiu os vídeos da datilografia, lembra desse lugar aqui, ó, tá? Olha isso, ó, certo? Aqui havia dois portões de madeira gigantes e muitas coisas aqui, aonde esse local aqui, peço licença aqui do lugar, certo? Aonde aqui eu gravava os vídeos da datilografia, tá? O local não existe mais, vai ser reformado com outras finalidades. Espero que vocês, para aquelas pessoas que não conhecem meus vídeos da datilografia, assistam porque é pancada, certo? Naquele tempo aqui, pessoal, eu fiz um simples exorcismo, uma coisa básica, aonde resolveu esse local aqui, tá? Mas
O que tinha aqui nesse local, ele veio ao lado. Aliás, ali eu fiz o resgate, tá? Ali eu fiz o resgate daquela cabeça e da máquina de escrever, tá? E o que tinha ali naquele local, ele veio pra cá. É por isso que eu falei pra vocês que não foi uma coisa completa. Livrou aqui aquele lado? Livrou. Mas o que tinha ali passou a atormentar aqui. E uma certa noite aqui, pessoal. Ai, minha nossa, é até ruim falar. E uma certa noite aqui, veio pegar fogo ali, ó. Pra quem já assistiu minha primeira gravação aqui, tá? Aliás, eu fiz uma abertura aqui, pessoal. Dá pra ver a labareda saindo do chão aqui. Impressionante o que aconteceu aqui, tá? Mas pra quem já assistiu meus vídeos aqui, ó, sabe que ali pegou fogo onde tinha uma televisão. Cara, foi um risco muito grande, mas ainda bem que nada aconteceu, certo? Mas é complicado aqui o lugar, pessoal, tá? Para aquelas pessoas que estão chegando agora no canal, pesquisem lá, pessoal, tá? Pesquisem lá aqui no YouTube, Memória Sobrenatural. Vocês vão ver ali os vídeos, tá? Passa o dedo ao lado, aparece todos os vídeos. Tem mais de, deve ter mais de 200 vídeos ali, tá? E vocês vão estar achando aqui o local aqui, certo? Seguindo pelo nome desse aqui. E para quem não conhece ali, ó, assistam Datilografia, porque Datilografia foi um dos vídeos mais pancadas que eu já tive. Um dos vídeos mais pancadas, tá? As coisas ali que aconteceram foram terríveis. E o local foi demolido depois de ter acontecido isso aqui, ó. Certo? Então, eu vou pedir licença aqui do local. Eu tô achando estranho porque sempre eu sou bem recepcionado aqui, entre aspas, tá? Mas eu vou pedir licença aqui do local pra tá entrando. Existe algo aqui próximo a mim? Opa, opa, opa. Ah, cara, estranho. Tá estranho, pessoal. Mas eu vou estar abrindo aqui então, tá? Ai, cara, já tô sentindo dor nas costas. Vocês não têm noção o que é se aproximar de um lugar desse. Bom, o sentimento que eu tô tendo aqui é que ainda existe algo. Mas pode ser que eu seja errado, pessoal. Se eu não conseguir pegar nada aqui pra vocês, infelizmente, eu peço desculpas aí, mas vou estar postando vídeo pra que vocês entendam, tá? Que eu vim até o local e fiz a filmagem. Bom, eu peço licença aqui do local, certo? Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Cara, é impressionante. É impressionante. Olha isso. Olha isso. Cara, que é isso? Que é isso? Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Na nossa frente, cara. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Cara, é impressionante. É impressionante. Olha isso, pessoal. Olha isso. Opa, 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 opa. Aqui foi onde pegou fogo, certo? Tá, igual eu tava contando pra vocês. Eu acho que acabou acertando a fiação ali. Mas por sorte teve ajuda. Olha isso, pessoal, como ficou aqui, ó. Olha isso, pra que vocês entendam, tá? Eu tô passando passo a passo aqui pra aquelas pessoas que estão chegando no canal, que possam entender mais sobre o local, certo? Cara, é impressionante as coisas que aconteceram aqui. Olha isso, ó. E ainda tem a permanência aqui. Hoje já está limpo aqui, tá? Não existe mais vestígios, restos da televisão derretida, que ela derreteu inteira. Pra quem já conhece aqui o local e já assistiu os vídeos, mas ainda tem vestígios aqui, ó. Aonde prova isso, tá? Aliás, eu tenho os vídeos aí, certo? Cara, impressionante, pessoal, o local e a força do lugar. Eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui, eu peço que vós
se aproxime de mim nesse momento. Opa, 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 opa! Cara do céu, olha isso! Olha isso, cara, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, vocês têm noção disso, cara? Vocês têm noção disso aqui, cara? Olha isso, cara! Eu tô impressionado com isso, pessoal! Caralho, minhas costas, cara! Tá doendo muito, cara! E olha isso, cara, é de arrepiar, pessoal! Dá uma olhada aqui, ó! Olha isso pra vocês verem, cara, enruga o couro, pessoal! Dá uma olhada, ó! Olha isso, inteiro enrugado, cara! Até as minhas pernas! Cara do céu, cê é louco! Cara, olha isso, pessoal! Cara, vocês têm noção disso aqui, ó! Cara, é impressionante! É impressionante! Eu vou estar ligando aqui, pessoal. Eu tô tentando sentir aqui o local pra entender um pouco mais o porquê dessa permanência aqui no local. A lanterna deu uma caída pra dentro aqui, eu tenho que estar arrumando, tá? Poxa, apagou. Cara, já era a bateria dessa aqui, ó. Olha isso. Ó, já era. Já era, mas eu tô com o K2 aqui na mão, tá? Acabei de pegar, eu tô ligando ele aqui, certo? Eu peço nesse momento. Aliás, eu vou deixar aqui, ó. Eu vou deixar aqui. Eu peço nesse momento. O que é que esteja aqui? Eu peço que vós se comunique comigo. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara, é impressionante. É impressionante a força do que tem aqui nesse local, certo? Cara, é impressionante. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Eu tô sem a lanterna de peito, tá? Mas eu acho que tá bem visível pra vocês o que tá acontecendo aqui, ó. É impressionante, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso pra vocês verem, ó. E olha o que acabou de acontecer aqui ao meu lado. Cara, é impressionante. É impressionante. Eu vou tá passando aqui, ó. Certo? Olha isso. Olha isso. Olha isso. Voz quer dizer algo pra mim? Eu peço que vós entre em comunicação mentalmente comigo e diga algo que eu possa estar entendendo melhor. Eu sei que vós me conhece aqui nesse local. Cara, olha isso, pessoal, impressionante. É impressionante, olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Cara, eu fico paralisado com isso, pessoal. Impressionante. É impressionante. Deixa eu focar melhor aqui pra vocês. Cara, é impressionante, pessoal. A atividade que tem aqui nesse local é impressionante. Eu vou estar acendendo um cigarro aqui agora. Vou deixar o aparelho aqui, tá? Eu vou estar acendendo um cigarro. Cara, as minhas costas estão doendo muito, pessoal. Opa, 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 opa. Yeah.
Cara do céu. É impressionante, pessoal. É impressionante o aparelho. Olha isso, ó. Olha isso pra vocês verem, ó. Vou me afastar aqui pra vocês terem uma ideia. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. Cara do céu. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, cara. Vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso, cara. Olha isso, cara. Cara, você é louco, pessoal. Vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso, cara. Opa, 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 opa. Dá uma olhada nisso, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, deixa eu focar melhor aqui pra vocês. Olha isso, cara. Cara do céu, é impressionante, pessoal. Cara, é impressionante. Cara, olha a energia aqui do local, vocês não têm noção da força que tem aqui nesse lugar. Eu vou estar desligando aqui, certo? Tá desligado o aparelho, tá? Eu vou estar guardando aqui. Tá guardando aqui, ó. Tá, tá guardado aqui o aparelho, certo? Cara, é impressionante, pessoal. Cara, é impressionante a energia aqui do local e as coisas aqui. Cara, você é louco. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, cara, na nossa frente, cara. Olha isso, cara. Vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, é impressionante. É impressionante. Olha isso, pra vocês verem, ó. Olha isso, cara, imagina o peso dessa mesa. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. Cara, você é louco. Você é louco. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara, olha isso, olha isso, cara. Cara, dá uma olhada nisso, dá uma olhada nisso, dá uma olhada nisso. Cara, cê é louco. Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Cara, parece que minha lanterna tá ficando fraca. Olha isso. Cara, cê é louco, não pode, cara. Não pode. Opa, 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 passou alguma coisa aqui, pessoal. Cara, passou alguma coisa aqui ao meu lado. Vocês não têm noção. Cara do céu, olha isso. Olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso. Olha isso, cara, é impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Opa, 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 opa.
Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Cara do céu. Olha isso. Cara, olha isso. Cara, olha isso, cara. E esse pano aqui, ó. Cara, a impressão minha ou que tava lá no canto? Cara do céu! Cara, eu juro que tinha um pano aqui, pessoal. Joguei meu cigarro fora agora. Cara, eu juro que tinha um pano aqui. Eu juro que tinha um pano aqui, ó. Vocês não têm noção, cara. Cara, cê é louco, a energia é muito forte, pessoal. Ai, minhas costas, cara. Cara, o local é muito pancada, pessoal. Vocês não têm noção. Enruga o couro mesmo, certo? É complicado, tá? Não é fácil. A minha costa tá doendo muito. Vocês viram aqui, ó, a geladeira se mexendo. Essa aqui também já aconteceu, tá? Não é fácil, certo? Eu vou estar encerrando o vídeo, pessoal, porque eu não tô legal. Não acho legal também quando forçar muito, tá? Eu vim aqui, fiz a última filmagem minha, usei o gravador aqui nesse local, tá? Eu usei o gravador aqui, onde eu tive a comunicação. E a voz foi impressionante aqui nesse local. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Até parece que tá arranhado ali, ó. Estranho, né? Eu peço. Eu peço que vós. Se manifeste mais uma vez. Caso esteja aqui. Opa, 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 opa. Caso esteja aqui próximo a mim. Cara do céu, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cê é louco. Olha isso, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, e olha a posição. Olha as posições como ficou. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco. Cara, é impressionante. É impressionante. É impressionante, pessoal. Cara do céu. Você é louco. É isso aí. É isso aí, tô finalizando aqui, tá? Tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.